tudo que eu sofri, tudo que eu passei, tudo que eu fui feliz, infeliz, como todos nós, seres humanos, é importante eu estar aqui, viva, batalhando, não é? Produzindo, dirigindo e me fantasiando de executivo para levantar dinheiro. E eu acho que isso daí é um incentivo para as mulheres de todas as gerações e principalmente da minha geração, não é? Porque as mulheres chegam num ponto que dizem assim, ah, tô velha, tô cansada, faço mais nada, ai, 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 e a vida não é isso. Eu comecei a trabalhar como modelo da Casa Canadá e de lá eu fui para o show das Emancipadas no Copacabana Palace, nós éramos menores e foi proibido o show por causa disso. Então fomos todas emancipadas e virou o show das Emancipadas, que era um show do Caribe da Rocha, que se chamava Fantasia e Fantasias, era um show muito lindo. Dali eu fui para o Carlos Machado. E eu gostava muito de compor personagens, né? Adorava imitar atrizes, imitava Jane Mansfield, imitava a Debbie Reynolds cantando, Rita Hayworth, enfim, ia por esse caminho, para não ficar só de bonitona, né? De pernão de fora, né? E um dia o Carlos Manga me chamou no show do Carlos Machado e perguntou se eu queria fazer um filme. Eu disse, quero, porque o meu sonho era ser uma estrela de cinema, né? Eu achava assim, não, as estrelas de cinema são todas felizes, são ricas, são bonitas, têm maridos lindos, né? E aí eu disse que queria. E ele perguntou, você conhece a Brigitte Bardot? Eu falei, não. Ele falou, bom, então agora você vai todos os dias de manhã ao Cinema Rex ver E Deus Criou a Mulher. Porque você vai fazer um filme chamado Homem do Sputnik e que você tem que fazer uma imitação da Brigitte. E eu ia todo dia de manhã com ele ver o Deus Criou a Mulher e aí compus aquela personagem, Brigitte Bardot, que está no Homem do Sputnik. Só que, na realidade, eu não faço uma imitação da Brigitte Bardot. O que eu fiquei imitando foi o Manga, porque o Manga fazia os biquinhos, os passinhos dela, tudo. E aí ficou um personagem bem fake, né? Eu preferi imitar o Manga do que a própria Brigitte Bardot. Uma mulher atraente se ajuda? Ajudou. Nunca me atrapalhou, não, ser atraente. A única coisa que eu acho que não me atrapalhou porque eu não me levava a sério. Eu nunca acreditei nisso, que eu era linda, ou que isso, ou que aquilo, né? A minha vida não foi... Não foi dirigida para ficar assim, olha como eu sou linda, ai como eu... Nada disso, eu queria ser uma grande atriz. Eu achava que tinha mulheres muito mais bonitas do que eu e nada disso. Então não me atrapalhou. Agora deve ter ajudado, né? Porque ajuda mesmo, né? Ah, embora a beleza agora seja diferente, não é? A beleza é completamente diferente. Eu faço aula, eu vejo os corpos agora, são corpos completamente diferentes do meu nos anos 60. São corpos trabalhados, corpos quase masculinos, né? Eu acho que a estética vai mudando, que a moda muda, que tudo muda, que os valores mudam, não é? A estética mudou. Não sei se eu agora tivesse 26 anos, se eu fosse fazer, que eu fosse fazer muito sucesso como eu fiz nos anos 60. Eu não sei nada disso. Fiz vários filmes na Itália, trabalhei com ótimos diretores, como também trabalhei com péssimos diretores. Eu trabalhei com Giuliano Montaldo, trabalhei com Festa Campanile, trabalhei com atores como Renato Salvatore, Enrico Maria Salerno, Sammy Frey, Catherine Deneuve.
E também fiz filmes terríveis. Eu fiz um filme na Itália que se chamava La Ballata dei Mariti. Eu estava precisando de dinheiro, aceitei fazer o filme. E que era uma tragédia, porque o homem do som era surdo. Então, realmente, era um filme que a gente ria o dia inteiro. Era mesmo para fazer um dinheirinho, né? O diretor dizia assim, corta! Não cortava, porque o cara não ouvia, né? Aí ia lá, batia no ombro dele, corta! Aí, pá, cortava. E eu fiz filmes assim também, né? Fiz O Homem de Toledo, que é outro filme horroroso, mas... Mas isso daí me deu uma grande experiência de cinema, né? Eu agora sei, né? Eu sei quando o diretor é ruim. Coçou a cabeça para pensar onde vai botar a câmera, é porque não sabe, né? É melhor até botar errado, né? Bota a câmera ali, tá errado, não tem problema, não coça a cabeça que eu já sei que ele não sabe. Eu fiz 83 filmes como atriz, trabalhei na Itália, na França, trabalhei na Alemanha, trabalhei na Espanha e trabalhei no Brasil, né? Que é o meu país, que são filmes maravilhosos que eu fiz aqui. Eu sou super disciplinada. Eu, quando estou filmando, eu chego no set 5 horas da manhã, primeiro que todo mundo, tomo conta de tudo. Quando eu estou trabalhando como atriz, eu já chego com o texto pronto, toda pronta. Né? Diz assim, a Norma é uma atriz emocional. Não sou, não. Eu preparo tudo. Depois, em cima do que eu preparei, eu vou e ponho a minha emoção, a emoção do personagem. Né? E isso, essa disciplina, eu aprendi no Carlos Machado. Porque esse negócio assim, ah, teatro de revista, rebola para cá. Não, rebola para cá, não, meu filho. Nós tínhamos que chegar lá 2 horas e meia antes do sol. Entendeu? Era esquentar a voz, era esquentar corpo, era ficar lá fazendo exercício. E na hora de entrar em cena, era todo mundo ali, afiado. Não tinha essa coisa. Porque às vezes fazem fantasias, né, sobre isso. Mas não. É igual o teatro municipal. É trabalho, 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 horário. De tarde ensaiava. Não, brincadeira, não. Não era brincadeira. E a minha disciplina vem do teatro musical. Do teatro de revista.